galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio, e no vídeo de hoje eu tô trazendo uma cobertura industrial, gente, show de buela, tá? Daqui a pouco vocês vão ver direitinho todos os detalhes. Antes de começar, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações também, tá, gente? E comenta aí se você tiver alguma sugestão e tudo mais, né? Porque vai chegar o pacote aí na semana que vem, se eu não me engano, Lobby Sims. Aí eu vou dedicar, assim, algumas construções, né? Eu não aguento Lobby Sims, gente. É uma coisa assim que, tipo, ah, mas é isso. Com o tempo, né, a gente vai se acostumando, assim, com os nomes. Mas, tipo, Lobby Sims... Enfim, beleza, gente, vamos para a cobertura. Márcio, de onde você tirou a ideia, assim, de fazer uma cobertura? Lembrando também, gente, que é uma cobertura de 3 andares, tá? Não é sempre que a gente traz uma cobertura de 3 andares. É uma coisa, assim, muito chique. É uma chiqueireza enorme. Eu tive a ideia, sim, de fazer a cobertura. Eu já tava querendo, na verdade, né? Eu só não tinha um tema. Eu não tinha, tipo, ah, eu vou fazer uma cobertura como? Eu não vou fazer moderno igual, né, as outras coberturas, ou igual também as outras casas, outros estilos de construção. Vou fazer uma coisa diferente, né? Então, eu resolvi fazer uma cobertura industrial, tá? E ela tem meio que uma pegada ecológica também. Eu vou colocar uns painéis solares. Vou tentar, mesmo que ela sendo uma cobertura em um prédio urbano, assim, no meio da cidade grande, eu vou tentar ligar a natureza. Gente, ou tá tendo uma obra aqui do lado, ou meus gatos estão quebrando a casa toda, tá? Eu acabei de levar um susto muito grande. Eu acabei de levar um susto grande, real. Então, daqui a pouco eu fico sabendo de alguma coisa. Beleza, gente, eu tava falando que mesmo sendo urbano esse prédio, né, eu tentei colocar muita planta, deixar ele bem assim, bem diferente mesmo, porque as coberturas que eu trago aqui, né, elas são modernas ou alguma outra coisa assim do tipo. A última que eu trouxe foi super moderna, com, assim, janelões de vidro, piscina grande e tudo mais. Essa aqui já tá numa coisa, assim, completamente diferente. Já é mais industrial, vou usar muita coisa do kit loft industrial. Vida na cidade trouxe também, né, gente, papéis de parede e tudo mais. E eu tentei pegar as mesmas cores que tem embaixo no prédio, gente. Então, se você olhar, assim, do começo do prédio até a cobertura, ele tá como se fosse o mesmo prédio. Peguei a mesma cor ali dos tijolinhos de baixo, coloquei alguns outros detalhes com o branco, né, e o cinza que tem também no prédio. Então tá, tipo, basicamente a mesma coisa. Beleza, deixa eu falar aqui. Embaixo, no primeiro andar, gente, nós temos uma piscina, mas é uma piscina pequena, não é uma piscina muito grande, né? Porque vocês sabem, pra fazer piscina na cobertura é uma coisa bem difícil de fazer no The Sims 4, porque a cobertura é limitada. Não é em toda parte que a gente vai colocar a piscina e ela vai ficar todinha, completa, tá? Então a piscina, ela ficou pequenininha, não ficou do tamanho normal que eu costumo trazer, tá bom? Mas dá pra se divertir da mesma forma. A parte do jardim também, gente, eu resolvi diminuir um pouco, porque se eu fosse fazer a casa grande e o jardim grande, né? A casa grande que eu falo, não nessa, no comprimento dela, mas sim, tipo, na altura, fazer uma casa bem grande, 3 andares. E o jardim grande também, eu ia ter que colocar muito verde. Aí já ia ficar um pouco, né? Um pouquinho exagerado, assim, pra mim. Né? Mas tudo isso, assim, é questão de gosto. Então, eu resolvi deixar o jardim pequeno e usar o verde, né, que eu ia colocar no jardim, na casa. Por isso vocês estão vendo aí, ó, a casa toda arborizada. Eu tô com essa palavra na cabeça, gente, mas eu acho que nem se aplica, assim, a um loft industrial, né? Mas vocês estão vendo verde, vocês estão vendo uma coisa completamente diferente no meio urbano. Tá? Muita gente trouxe loft desse tipo, eu lembro, assim que lançou o loft industrial, gente. Eu achei, tipo, bem legal, bem legal, bem legal. Mas eu não trouxe, eu trouxe um completamente diferente, né? Porque eu já falei isso pra vocês também. Enquanto todo mundo tá trazendo uma coisa só, eu pesquiso e tento trazer uma coisa diferente, sabe? Pronto, aí aqui tem um elevadorzinho, vai ter a lixeira, vai ter a caixa de correio também. Gente, olha só a loucura da minha cabeça. Vocês acreditam que eu tava narrando um outro vídeo de loft, que eu tenho um outro, né? Mas o outro eu não gostei muito. Aí tava misturado os arquivos, gente, com esse aqui. Aí eu comecei a narrar o outro. Quando eu comecei a fazer a estrutura, será que eu vou apagar essa estrutura aí e começar a fazer a outra? Aí eu percebi que não era por causa do elevador, porque lá o elevador tava dentro de casa. E esse aqui, o elevador tá pra fora. Aí quando eu vi o elevador, eu... Putz, tô narrando o vídeo errado. Como é que pode, gente? Só eu mesmo. Então, eu acho que é porque eu construo muito, né? Vou fazer muita coisa, eu acabo me confundindo.
Aí, pronto. Agora já tô colocando uns móveizinhos, uns sofás, umas poltronas, uns negocinhos aqui bonito pra gente poder colocar mais detalhes e encher mais aqui o ambiente de coisa, né? Que vocês sabem que eu gosto de muita coisa amontoada. Tem gente que não gosta, mas eu gosto. Eu fui tentar fazer uma casa minimalista, vocês lembram, né? Aí a primeira regra que tem lá no Google: não amontoe de coisa. Cada coisa no seu canto. Tem que ser organizado, muito claro, muita luz natural, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Gente, fiz a casa escura e cheio de amontoadozinho. Quando eu não conseguia, assim, eu tava seguindo a regra de não amontoar, mas eu amontoava quadro, eu amontoava nos quartos, né, e tudo mais. Mas isso foi a minha primeira, tá? Minha primeira minimalista. A outra já foi melhorzinha e assim foi. Pronto, gente, essa parte aí deu um trabalhinho para fazer. Deu um trabalho, nem assim, ó, a colocar o vidro e tudo mais, mas a parte do telhado, gente, nossa, deu um trabalho assim bem grande para fazer. Por quê? Deixa eu tentar explicar para vocês o porquê. Eu não poderia colocar esse claro como cristal, que é o vidro que eu uso, né, na parte de cima, porque ele ia pegar a parte de baixo, ou seja, a parte de baixo onde tá a mesa ia ficar transparente. Eu não queria que ele ficasse transparente. Então, qual foi a minha ideia, gente? Pegar um telhado, que nem é telhado, é uma pista de dança, que é completamente igual ao claro como cristal, e colocar ali. Qual foi o resultado, gente? Aconteceu a mesma coisa que era para acontecer com o claro como cristal, né? Ele acabou pegando ali a parte do chão, né? E a mesinha ficou flutuando. Ok? Então, para isso, o que foi que eu fiz, gente, para resolver? Eu peguei e coloquei no outro andar e fui diminuindo, fui descendo. Pra meio que esse telhado, né, pegar o andar de cima e não o andar onde tá a mesa. Pegou? Não. Viu? Então, o que foi que eu fiz? Claro, com o cristal, tá ali, gente, ó. Acabou voltando pra ele. Eu devia ter cortado esse negócio todo. Mas foi bom eu narrar isso pra vocês, porque aí vocês não cometem esse erro. Aí vocês conseguem fazer sem erro algum, porque tem assim, tem alguns cubos que a gente faz, né, que a gente não coloca o chão embaixo. Então, o objeto que a gente colocar no teto não vai causar nada. Agora, quando a gente coloca um chão, quando a gente coloca um andarzinho dentro desse cubo de vidro, a gente coloca o vidro em cima, some o chão. Então, é bom ficar atento, tá? Pronto. Ali tinha uma coisa me incomodando também nos vidrinhos, gente. Foi basicamente a coisa mais difícil. A casa não foi difícil. Aquela parte de vidro que foi difícil. Mas se você olhar assim por cima, vocês viram aí na thumb, na intro e tudo mais, né? Faz uma diferença que vocês não têm noção. Fica bem diferente, fica bem assim, fora da casinha do The Sims. Então, isso meio que vale a pena, né? Todo o nosso sofrimento. Aí, quando a gente faz uma coisa fora do andar, por exemplo, vou colocar um vidro no segundo andar e eu não vou pro segundo andar. Eu fico no primeiro andar e subo o vidro. Aquilo ali ficou horrível, gente, porque toda vez que a gente estiver aqui no primeiro andar, a gente vai dar de cara com um vidro que era pra estar no segundo. E vai atrapalhar um pouco a nossa jogabilidade. Então eu parei ali a gravação, antes de fazer aqui a sala, tá? E ajeitei lá. Tá tudo certo, tá tudo ok, vocês vão receber a casa aí perfeita, tá? A cobertura. Eu acho que dá pra vocês colocarem cobertura também em lote de casa. Eu acho. Antes dava. Eu não sei agora se dá, né? Vai que mudou alguma coisa nessas atualizações aí e tudo mais. Beleza, gente, ó. Essa aqui é a parte da sala. A sala não vai ser muito grande, vai ser uma sala pequena. E esse loft aqui, gente, que eu esqueci de falar, como sempre, né? Porque eu falo, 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 falo,
tá? Eu coloquei um piano ali só para preencher, gente, mas poderia ser um bar, poderia ser uma estante de livros, poderia ser qualquer outra coisa, mas eu coloquei o piano porque eu quero, porque quero obrigar as pessoas a tocarem piano. É, porque tem piano em toda casa, né? O bom é que praticam uma habilidade que quase ninguém pratica, né? O piano. Eu não vejo dizendo, ah, minha sim é pianista. Eu não vejo muito, mas já vi. Né? Então pratiquem aí o piano The Sims 4, gente, que eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá? Pratiquei? Não, mas eu sei que vocês vão gostar. Beleza. Aí, gente, vindo mais pra cá, nós temos a cozinha, que já era pra eu ter começado a fazer a cozinha, mas eu ainda não comecei a fazer a cozinha. Pronto, comecei a fazer a cozinha agora. A cozinha, gente, eu vou usar aquela mesma bancada, que eu acho a bancada mais assim, a cara de loft industrial da vida, tá? Que teve até uns recolors novos aí, novas cores e tudo mais. E ela acabou ficando bonita na minha cabeça, porque ela não era. Eu acho que é porque tem uma parte dela que eu não curto usar, que eu não curto colocar nas minhas coisas, que é aquela parte maior, que é tipo um armário dos pés até, do chão até lá em cima, sabe? Eu não gosto de colocar porque tem umas coisinhas bem feias dentro. E eu acho que não combina com nada, gente. Eu tenho isso na minha cabeça. Aí, por causa dessa parte, eu tenho a impressão de que, né? O restante é feio. Mas depois dos recolors aí, que veio mais cores, os objetos vieram com mais texturas e tudo mais, eu comecei a gostar e eu tô usando assim de vez em quando em alguma construção. Tá? Pronto, já fiz todo esse pedaço aqui, gente. Já fiz toda a parte de baixo. Bem espaçoso. Se você quiser dar festa, pode dar festa à vontade. Se você quiser chamar amigos, pode chamar amigos à vontade, tá? Jantares de Natal, de Ano Novo, Dia de Ações de Graça, Festival da Colheita, tudo, gente. Pode chamar o pessoal pra cá, chame seus parentes. É, jantares de noivada, eu tô dando várias ideias aqui, tá? Mas quem é que vai ser noivo e morar numa casa desse tamanho, né, gente? Filho de rico, obviamente. Beleza, e aqui o banheiro, tá, gente? Nesse banheiro aqui, ele vai ser um banheiro um pouco mais simples, não vai ter banheira e nem aquele box enorme com a banheira já inclusa que eu sempre coloco, tá? Ele vai ser um pouquinho mais tranquilinho, ok? Ah, lembrei, gente, eu acho que o último industrial que eu trouxe foi o até que eu joguei o Not So Berry, a geração amarela, lá na roxinha. Foi o loft industrial com o pacote loft industrial, ó. Parabéns, né? Então, eu acho que esse foi a última construção assim voltada. Ou teve outra, gente? Não, acho que não teve, não. Se eu lembrar, eu falo, mas pra quê, né? Tipo, não tem porquê. Porque dessa vez vocês vão baixar essa aqui, tá? Pronto. Aqui nós temos um quarto, gente. Eu fiz esse quarto para ser quarto de hóspedes, mas pode ser quarto adolescente também, tá? Vai depender do quê? Do jogo de vocês. Se vocês tiverem um adolescente ou se vocês tiverem um jovem adulto, né? Assim, tipo filho, jovem adulto, pode colocar ele para dormir aqui, que eu acho que combina bastante. Se ele for universitário também, gente, já tem um computador aqui, uma mesinha para ele fazer os trabalhos dele, porque a gente precisa de computador. Gente, estudar na universidade do The Sims 4 em casa, eu não recomendo, tá? Joga esse menino para cuidar da vida dele, bota ele para fora, porque ficar cuidando de filho em casa na universidade do The Sims 4, tá, gente? Na vida real, né? É diferente, mas no The Sims 4 é muito mais cansativo. Então coloca ele pra ir pra lá. Tem trabalho pra fazer, tem trabalho pra apresentar, tem requisitos pra cumprir. Então é melhor deixar ele no cantinho dele lá, tá? Pronto, esse quarto aqui, gente, é um quarto para duas crianças. Então pode dormir duas crianças aqui, um adolescente ou quem vocês quiserem no outro quarto, já são três pessoas. Lá em cima, mais dois, que é um casal, né? Então, cinco pessoas. Se vocês quiserem colocar seis, eu sugiro que coloque a cama de lado do outro quarto, tá? E é, só colocar a cama do lado, ajeita as coisinhas ali ao redor, que vai dar para duas pessoas dormirem, tá bom? Aí já dá para seis pessoas ocuparem a casa. Se não, destrói tudo, faz escritório, quarto de dança e corte massagem e acabou, gente. Vivam sozinhos, sem filhos. Aí, depende mesmo de quê? De vocês. Pronto, aqui é o quarto, gente. Nossa, que quartão, né? Quarto muito grande. Eu tava em dúvida em como fazer ele, sabe? Porque eu não tinha direito assim onde colocar
o guarda-roupa, o closet e tudo mais. Então, a ideia que eu tive foi de colocar aí onde eu coloquei a cama agora. Vou tirar ela dali, vou colocar onde deveria ser, né? E vou fazer aí a parte do closet do guarda-roupa. Porque aqui não ia ficar legal, sério mesmo. Eu gosto de um espaçozinho assim mais tranquilo, mais pro canto, sabe? Pra fazer o closet, uma coisa assim mais discreta, mais pra lá, né? Então, aqui, gente, eu tive uma sorte tão grande aqui nessa casa, porque no meu apartamento, no outro, não cabia nada. Então, o guarda-roupa ficou num quarto e a minha cama ficou no outro quarto, sabe? Porque não cabia no mesmo lugar a cama e o guarda-roupa. Aqui, assim que eu trouxe, gente, tem uma parede no quarto que ela parece que foi feita pro guarda-roupa. Então, ele ficou bem encaixadinho ali e discreto, sabe? Se você, assim, passar direto, que ele é branco, né? É da cor da parede que é branca também. Se você passar direto, você vê só o espelho, pensa que tem só o espelho, mas não. Tá o guarda-roupa bem encaixadinho, sabe? Aí, tipo, eu gosto assim. E eu gosto assim no The Sims também, né? Ocupando uma parede vazia e tudo mais. Pronto, aqui é o banheiro, tá? Coloquei um janelão no banheiro. Não se preocupe, ninguém vai ver, porque não tem prédios altos ao redor, então não tem como a pessoa usar aquele negocinho pra ver de longe, que eu já esqueci, um binóculo. Né? Nem a câmera do iPhone, que tem umas câmeras que dá para dar um zoom bem grande. Então não se preocupem, tá? Eu não coloquei cortinas porque eu tô protestando. Enquanto não vier cortinas decentes para janelas redondas, eu não vou colocar quando eu fizer casa com janela redonda, tá? Então é protesto, sim. E eu vou levantar a bandeira da cortina para janela redonda, gente. E é isso. E tá tudo bem? Tá. Muito obrigado por terem visto tudo, gente. Deixa o like aí, se inscreve no canal se vocês gostaram, tá? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchauzinho.